só vem, moleque, tá começando mais um vídeo. Bom, gente, no vídeo de hoje, galera, vai ser uma trollagem. Gente, eu sei que vocês amam trollagem, então eu decidi trazer pra vocês aqui no canal mais uma, demorou? E hoje quem tá aqui comigo é o senhor Lulu Rapadiangugusta Lucas Neto. E aí, cara, tudo bem com você? Tudo ótimo. Tá ótimo? Tudo bem, cara. Eu não quero saber, eu quero saber de vocês, como vocês estão. Gente, sério, ele não parece o Gusta, mano? Comenta aqui embaixo, velho. Olha isso. Ó, já Não, a cara do Lucas Neto tem que fazer aquela outra cara. Aí, tá vendo? Parece o Gusta. Lucas Neto, Lucas Lira, Gusta. Lucas Lira? Nada a ver com Lucas Lira. Quando eu coloco o anel, o pessoal fala. Ah, não, misericórdia, nada a ver. Bom, gente, no vídeo de hoje, galera, eu tô trazendo uma coisa pra vocês aqui que vocês gostaram muito, muito mesmo, que eu já fiz muito tempo atrás. Quem é das antigas do canal sabe que eu fiz muitas trollagens acordando a galera ao som de Baby Shark, mano, que é uma música muito legal, cara. Não é legal, não. Seguinte, mano, essa semana viralizou um meme na internet que se chama Cabeleleila Leila, Cabeleleila Leila. Vou mostrar pra vocês e vocês vão entender o que eu tô falando. Cabeleleila Leila. Cabelos, unhas. E tratação e unhas. Cabeleleila Leila. É muito engraçado. É que o videozinho, vou mostrar pra vocês, ó. Cabeleleira Leila. Cabelos, unhas e tratação e unhas. Cabeleleira Leila. Venha fazer suas unhas, seus cabelos e até mesmo tratar suas madeixas de cabelo. E tratar. Leila Cabeleireiros. O salão de cabeleireiro da Cabeleleira Leila. Cabeleleira Leila. Mano, é muito. Mano, é muito bom. Sério, e tipo assim, mano, o Nicolas. Só que é irritante, mano. Tem muita promoção, você sabia? Tem promoção? De tratação. E tratração. Tratação. Principalmente unha. E se você é Leila, você vai de graça. Se não for Leila, é de graça. E, mano, então, tipo assim, ficou tão repetitivo, mas tão repetitivo que o Nicolas ficou irritado, mano. Ele não aguenta mais ouvir. E realmente, tipo assim, mano, é muito chato, mano. Fica o tempo todo repetindo a mesma coisa. Cabeleleira Leila. Mano, fica muito chato, sério, na E moral. por isso hoje a gente vai trollar quem? O Nicolas, o próprio Nicolas. Não entra nem na minha cara isso aqui. Então, gente, já tá muito tarde, tipo assim, porque agora que a gente tá aqui na quarentena, a gente tá gravando vários vídeos. Vocês podem ter percebido que tem muito vídeo aqui na casa do Nicolas e muito vídeo no canal do Nicolas comigo. Então, a gente tá ficando a quarentena aqui com ele. A gente basicamente tá morando junto pra poder gravar vídeos pra vocês todos os dias. E o Nicolas já foi dormir, mano, entendeu? E eu simplesmente vou fazer igual eu fazia com o Baby Shark. Eu vou acordar o Nicolas ao som de Cabeleleira Leila, Cabeleleira Leila. Então, se vocês já curtiram a ideia, já deixa muito like nesse vídeo. Se inscreve no canal se vocês não forem inscritos pra não perder mais nenhum vídeo. Mano, quer vídeo novo todo santo dia aqui no canal. Sério, mano, vocês não podem perder, que estão muito legais os vídeos mesmo. E se inscreve aqui no canal aqui embaixo pra gente poder chegar a 800 mil inscritos o mais rápido possível, demorou? O meu Instagram tá aparecendo na tela pra vocês, @BielValadares. Me segue lá, que isso é muito importante pra gente manter um contato mais direto. Eu conversar com vocês lá, a gente trocar uma ideia. Eu sempre posto muitas fotos legais. E é isso, mano, bora pra trollagem, que o Nicolas tá lá em cima. A gente tá na parte de baixo, olha só, bagunça de gravação, cara. Sério, tem muita coisa aqui. E agora vamos subir pra poder trollar. Bora. Ele rasgou o short bem no bumbum. Bem no bumbum. Eu vou ter que... Mostra. Jamais. Mostra, Lucas. Mostra. Então bora lá, gente. Eu vou colocar o óculos do Nick aqui, ó. Estilo. Gente, estamos entrando aqui na casa do Nicolas. Ele fez um tour no canal dele, mostrando a casa toda. Então assim, a gente tem que fazer muito silêncio. Faz silêncio. Nossa, lá em cima. Devagar. Shhh. O quarto do Nicolas é esse aqui, ó. É esse aqui, esse aqui é o tamanho dele. Você tá dormindo. Nossa, ele também veio demais. Ai, credo, que coisa horrorosa. Tá muito escuro aqui. Deixa eu acender a luz aqui. Essa que é mais discreta. Aí, olha aí, credo, ele também é muito feio. Espera. As placas dele de 100 mil, de 1 milhão. Agora vamos colocar a música aqui fora. Nossa, mano, quase que ele acordou. Ele mexeu muito, velho. Você foi quando eu caí, mano. Ai, mas só mexer na mão só. Já tá aqui na minha mão tudo certinho. Vamos colocar no máximo volume. E
Foi. Bora, abre. Meu Deus, ele já mudou de posição. Tava assistindo algum vídeo. Tá assistindo aí. Gente do céu. Eu acho que é assim que ele conta carneirinho. Deve ser. É o Nicolas, é o Nicolas. Vamos fazer a thumb do vídeo. Pode. Foi. Assusta. Cabeleireira Leila. Cabelos, unhas e tratação e unhas. Cabeleireira Leila. Venha fazer suas unhas, seus cabelos e até mesmo tratar suas madeixas de cabelo conosco. Cabeleireira Leila. Tudo esterilizado pra você não ficar mal. Cabeleireira Leila. Ela e seu sobrinho neto Luiz Cláudio vão fazer suas unhas e cortar seus cabelos de uma forma. Leila Cabeleireiros. Um salão de cabeleireiro da Cabeleireira Leila. Cabeleireira Leila. Cabelos, unhas. Você gravou? Sai daqui, velho. Seus cabelos e as suas unhas. Cabeleireira Leila. Cabeleireira. Você, né? Seu palhaço. Sabe o que eu quero ver aqui? Unhas. Sai! Cabelos, hidratação e unhas. Mano, sai! Cabeleireira. Mano, vai dormir, velho! Peraí, você peidou aqui dentro? Biel, tá ferrando pra caramba, Biel. É sempre a mesma coisa. É sempre a mesma coisa. Abre. Só por isso de sacanagem também. Ah, velho! Só de sacanagem. Só de sacanagem. Sai. Vai dormir, olha. Vai dormir. Vai embora. Epa! Vai embora. Eu tô no meu quarto! Ô, Nicolas, explica pra gente isso aqui, ó. Você assiste na enquete por quê? Por quê? Me ajuda a dormir. Vamos hidratar seu cabelo? 10 horas? Eu vou hidratar a sua cara. Vou hidratar. Hidratação. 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 Fazer suas unhas. Olha a hora que estamos gravando. Minha cara, dormindo. Hidratação. Cabeleireira Leila. Para, Biel! Hidratação. Para, Biel! Eu não aguento mais ouvir! Cadê o neto dela lá? Qual que é o nome do neto mesmo? É o Luiz Cláudio. Ô, velho, é muito bobo, mano. É muito bom, vai ouvir na voz! Ai, sai, ó. Sai! Eu odeio cabeleireiro! Ô, velho, sério, deixa eu Seus dormir! cabelos. Vamos fazer só. Sai! Seus cabelos. Sai daqui também! Vamos fazer só. Deixa eu dormir, Seus velho. cabelos. Vai embora! Cabeleireira Leila. Cabeleireira Leila. Ih, trancou. Salão de cabeleireiro da Cabeleireira Leila. Cabeleireira Leila. Cabelos. Oh, me deu o celular. Me pegou o celular. Me dá o celular. Filha da puta. Me dá o celular. Olha. Me dá. Você vai lá! Você vai subir! Cabeleireira Leila. Cabelos, unhas e tratação e unhas. Cabeleireira Leila. Que saco, meu Deus! Está todo mundo gritando aqui na casa. É isso, se vocês gostaram desse vídeo, deixem muito like. Se vocês quiserem, eu posso fazer parte 2 desse vídeo, que é muito legal. E é isso, muito obrigado, fiquem com Deus. Até amanhã. Beijo no coração de vocês, tamo junto e só vai, moleque!